Antigamente tinha até um toque para entrar, né? Eu agora não me lembro se três apitos é chegada e dois saída ou é o inverso. O porto, então, entra nas minhas memórias já com o apito do navio chegando. Eu acho que quando me bateram na bunda, eu acho que foi do susto do apito do navio que eu ouvi. Aí dava três apitos, às vezes eu não entrava da saída, não lembro mais. Duas vezes está entrando, duas vezes está entrando, e três está saindo. Quando ele entra na barra lá, ele dá um apito só. Quando ele chega aqui, pode notar, ele dá outro apito. E quando chega para atracar no cais, dá mais um apito. E o navio passageiro para sair, ele dá três apitos. Ele dá o primeiro para alertar o passageiro que está fora. O segundo tem que entrar e o terceiro para sair. A vida de Itajaí era o porto de Itajaí. Meu pai sempre tinha uma frase que ele sempre dizia que Itajaí não é uma cidade que tem um porto. Itajaí é um porto que tem uma cidade, porque a cidade vivia em função do porto. Aqui em Itajaí a gente só via madeira. Era na rua, era nos depósitos, aí os próprios navios. A gente passava o navio e a gente via cheio de madeira. A madeira era avulsa, não era enfardada, não era... Era a madeira ia no convés do navio, eles botavam a lona em cima e tal. Os portos sempre são o fantástico, o irreal, real, o inimaginável, pensado. O porto não é só o barco, não são só as velas. Não são só as gaivotas ou a abundância dos seus peixes e outros seres viventes em suas águas, né? O porto são as pessoas, de fato. São aqueles que atravessam o rio, são aqueles que vivem o seu dia a dia, o seu cotidiano perto dele. Nem que seja só a palavra porto. O porto é mais do que uma porta, um outro universo. Não é mágico, é extremamente real. Thank you.
Na sombra de Maria, o cais se estendeu e nela vive como um nome, o passado de Maria ancorado no cais. Não lhe presta o peixe nulo, até a podridão ignorado. Sabe ela escolher o peixe que lhe será presenteado. Que há de viver ainda, que há de viver ainda, que há de viver ainda, porque sorrir lhe é dor, sonhar lhe é dor, viver é dor só em ser sombra, fome, desdém. E à noite acompanham desde sempre sua vida expostas às penas meramente humanas. A Maria do Cais frequentava os bar da beira do cais. Era mulher que fazia 10 programas numa noite. Aquela mulher era linda, bonita. A Maria do Cais tinha uma loura bonita que casou até com um gringo, foi embora daqui. Ela esteve aqui, depois voltou, bonita, bem vestida, tudo. Depois surgiu essa outra Maria do Cais, magra, comprida, tinha uns problemas na perna, que também tem o nome Maria de Cais, mas ela, quando ela me era uma criada, minha coisa, né? Mas era gente boa assim também. Essa também não sei onde é que anda. Até uma vez ali, ela, o Paulo Bal, tinha um chafariz ali, que ele era, nessa época, ele foi prefeito. Aí a turma ali foram inaugurar o chafariz ali, atrás dessa igreja nossa. Aí na hora de ligar lá a mangueira, não sei o que lá que houve, e ela estava ali, era uma criada. Aí o seu Paulo disse, não sei o quê, eu vou inaugurar aqui o chafariz e coisa, estava cheio de gente, né? Aí disseram assim, onde é que vão ligar a mangueira? Eu disse, liga aqui, seu Paulo. Ah, todo mundo virou as costas para ela, pô. Ela era desbocada, sabe? Nunca, não fazia mal a ninguém, mas era desbocada. Ela não respeitava ninguém e todo mundo fugia dela. A vida inteira dela, ela só teve maus momentos. Só encontrou homens canalhas e depois sozinha, teve que se virar sozinha. Na prostituição não se espera que se encontre cavalheiros e até ela se soerguer por si só e não depender mais disso para sobreviver, é uma vida corajosa que ela teve. Thank you.
Ela era alta, bem altona. Ela falava que ela gostava muito de... Maria do Cais já diz, né? Gostava muito de pegar de estivador, né? Esse pessoal da pesca que conheceu mais ela, porque ela andava muito ali naquela... ali próximo ali, a travessia de navegantes ali, de ferrobote por ali, o pessoal da pesca ali. Diz que ela rogava praga pro cara. Os pescadores e estivadores diziam que ela era bruxa. Se não desse o peixe para ela, ela lançava uma praga e aquele barco não pescava mais nada. Ela vai, ela escolhe o peixe, ela não aceita qualquer peixe. Ah, eu não queria saber nada, eu queria saber de peixe. Eu me choquei no peixe, eu virava, pegava peixe para vender, ganhava meu dinheiro no peixe, eu ajudava o povo ali com um pouquinho de peixe para cada um, para levar para o filhinho deles. A minha vida foi assim. E eu pegava balai e balai de pescada, balai e balai de tainha, e não desce para ver. Não é mentira, não. E ela é de uma magnitude humana muito grande, de um direcionamento ético gigantesco, pois que trata-se de uma prostituta de cais, praticamente órfã, que teve que abandonar o marido porque batia nela, viveu à beira do cais, cuidando das crianças de rua à beira do cais, com o trabalho da prostituição, embora ela nunca gostasse de ser o que era. No caso dela, a fome alimentou o impulso do corpo, a necessidade em se garantir a sobrevivência. Homens, vós que abotoais a carne sobre os ossos e que concedeis movimentos às vossas criações, proclamai-vos livres enquanto conseguirdes comer pelas próprias mãos. Foi isso que ela fez. A vida toda. Existia próximo ao cais uma área considerada área de prostituição. E tinham algumas pessoas, algumas mulheres, aliás, que tinham uma mais assim, intimidade com algumas embarcações que vinham com mais frequência ao porto. Então elas tinham acesso. Podiam entrar nos navios. Hoje isso é extremamente controlado, não é? Na verdade, até para quem é funcionário do porto. Muitas vezes eram mulheres, além de carentes afetivamente, elas tinham uma carência muito grande de sobrevivência até, né? Com relação à sobrevivência. Então, eles eram generosos fornecendo alimentação a essas pessoas. Então, a Maria do Cais foi uma que acabou tendo esse nome atribuído a outras mulheres em outras gerações. Porque sempre tinha uma que adentrava aos navios, se alimentava, muitas vezes eles forneciam alimentos que elas podiam trazer à terra, não é? As casas onde elas permaneciam. Existia uma relação, vamos dizer assim, de conhecimento baseada até no respeito, né? Pela sobrevivência humana delas. Dessas mulheres. Tudo aquilo que gira
em torno do porto é o que faz dele ser o que é. É aquele cara pescando aqui do ladinho, sabendo que o rio está um pouco poluído, como é aquele cara que passa de iate para pescar em alto mar. É da espera dos barcos, é dos barcos que estão entrando, dos que estão saindo, dos que estão ancorados, dos que estão descarregando, dos que estão carregando as informações, costumes. Eu acho que o porto em si é uma casa. O porto é o centro histórico, o marco zero da cidade. O porto é a carpintaria de Ribeira, um local de reencontro, de partir e de repartir. Não tenho nostalgia do porto. Hoje é tudo moderno. Naquela época era no, na lenha, as caldeiras que faziam o navio andar, né? Hoje são máquinas potentes, automática, só no botão vai embora, né? Me lembro tudo. Essa proximidade das pessoas com o cais se dava, por quê? Porque os trapiches eram livres. Eram aqui, à beira-rio. O navio atracava aqui, a menos de 50 metros você já estava em terra. Eram uns trapichezinhos pequenos. Não dá mais para andar no cais. A tecnologia hoje não permite. A própria segurança das pessoas. Entre esses vultos populares, um, porém, se destacou sobre todos e tornou-se figura tradicional na cidade, penalizando quantos a conheceram, nos seus tétricos dias inconsciente, sabedores que eram do drama que a inutilizara para a sociedade e para a família, perambulando todas as tardes pelas ruas e praças, comparecendo ao porto à chegada dos navios, indagando aos marinheiros e passageiros notícias do marido que partira para nunca mais voltar. Atendida e respeitada pelos marujos que deploravam, constritados, a sua dor imensa, olhavam compadecidos seus trajes exageradamente ataviados, braços e colo cobertos pela abundância das joias falsas, douradas ou multicores, e admirava o garbo feminino que nunca perdeu, o seu talhe faceiro e esbelto, a palestra atenciosa e dedicada que, nos momentos de calma, revelava sua educação esmerada e culta. Era esta Judite, a louca de amor, que perdera a razão quando teve conhecimento da morte do esposo, piloto da marinha mercante, ocorrida na primeira viagem logo após o consórcio. Desgraça que os seus familiares ocultaram durante várias semanas, mas que pela força das circunstâncias acabou sendo revelada. Golpe que lhe arrebatou a razão e perda com a qual jamais se conformou, continuando desde então a esperar. Confiante e pontual, a chegada de todos os navios, o regresso ansiado que jamais se efetivou. Recordo-me de vê-la sempre assim, insana e errante, despertando a curiosidade dos estranhos e o pesar dos que compreendiam a sua inconsolável aflição. O que mais impressiona na pessoa que é embarcada é que eles assim, são muito ausentes da família. Parece que eles vivem no outro mundo. Eu não lembro do meu pai quando eu era criança. Meu pai não lembro. Para mim, ele estava toda vida viajando. A ansiedade, né? A gente fica muito ansioso, né? Uns dois dias antes de embarcar, né? O cara, para ser marítimo, tem que gostar da profissão, porque senão...
Tem que ter água salgada na veia. Judite ama o mar, pois amar foi sua morte. Paira sobre o cais, no fundo de ser alguma coisa. A noite, o ar, o véu. Profundo luto que contra a luta, Judite tem na alma o mar. Escuna confidente de um pedaço de anjo, morada de descanso além a mar. O coração puro engana, na manhã, na tarde, na esperança. Relatado pela minha mãe, que era menina ainda e morava com a dona Alzira, e a dona Alzira então visitava essa família Tavares, né? E ali então morava ali Judite. Ela, casada com o marítimo, ele veio a falecer e ela enlouqueceu. Então, ela, cada navio que chegava, ela ia visitar e procurar o marido. No começo ela ia bem trajada, porque era de alta sociedade, tinha joias, ia de chapéu, sapato, bem arrumada. E no começo os marítimos estranharam assim, mas no fim, sabendo a história deles, deixavam ela entrar, eles respeitavam a entrada dela, era uma morena bonita. E a Judite é essa coisa fantástica que de fato existiu. A louca de amor. Judite, a louca de amor. De onde vem esse amor? Por que o mar? O mar, nunca ninguém sabe o que é o mar. No vagar da onda, na surda corrente marítima, o mar rompe o segredo para falar na quebra da praia que nesta rede se periferia.
no final, ela veio depois a morrer nessa tristeza dela. Né? A janela, o azul, a claridade, a sala para o mar que de vento luz invade o baile. Essa toalha a voar, branco e demente, e nós ante a janela, tão nunca em solidão, somos no entrar da tarde a parada feição, e a máscara da brisa nos desenha e nos dança. Eu tenho o mar na alma. Eu tenho a noite. Eu tenho a vida na alma, mas tenho a morte na alma. Tenho a estrela na alma. Eu tenho o alegre na alma. Essa colina que desço e a onda calma chega, se sorrio e esqueço, levo ao mar e eu o conheço. Eu tenho o mar na alma. Eu tenho o mar na alma. Ah, o mar, o mar. Se a tarde cresce e a nossa vida é pura, eu tenho o mar na alma. Eu tenho o mar na alma. Ah, o mar, o mar. O futuro amanhã, perfeitamente nosso, a nossa vida pura, apesar nosso silêncio e o mar. Eu tenho o mar na alma. Eu tenho o mar na alma. Eu tenho o mar na alma. Ah, o mar, o mar. Eu tenho o mar na alma. Eu tenho. Rosa de luz, o mar eu trago na alma.